Você percebeu que a casa da investigada é praticamente em frente à casa da vítima. A investigada alega que estava na porta de sua casa, varrendo o passeio, quando a Amanda teria atravessado a rua e ido até o passeio, por quê? A filha da investigada também estava junto, a filha da investigada é a Maísa, de 5 anos. As duas estavam lá, aí a Amanda teria manifestado o interesse de ir para a casa da mesma, de brincar com ela. Né? A investigada então subiu com as duas, né, para o segundo piso. Né? Lá, na verdade, né, no interior da residência, a investigada alega, né, que em um dado momento ela estava no banheiro, né, usando o banheiro da residência, que as crianças teriam pedido, eu quero usar o banheiro. É. Como ela estava usando o banheiro, você não pode usar, na verdade, o balde que está na área de serviço. Porque a área de serviço está localizada no fundo da residência. E de lá que a Amanda foi jogada. Né? A investigada alega que ela caiu acidentalmente. A investigada alega que nesse momento que elas foram utilizar, né, o balde lá para fazer xixi, a Amanda teria subido nessa parede, né, e de lá ela teria caído. Né? A investigada ficou assustada com a situação, porque ficou com medo da mãe, os vizinhos, o que, ia acontecer, né, o pensamento deles. Ela esperou um momento que não tinha ninguém lá na rua, porque todo mundo estava procurando procurando a Amanda, foi lá embaixo, pegou a Amanda pelo colo e voltou com a Amanda para dentro de casa. Versão da investigada. Vocês perceberam que eu estou sempre frisando versão da investigada? Eu vou te contar para vocês por quê. Ela falou onde ela escondeu essa criança? Tá, aí tudo bem. Ela foi lá, pegou a Amanda pelo colo, voltou com ela para dentro de casa, colocou ela no quarto da Maísa no chão, jogou um cobertor por cima, porque se chegasse alguém, até para disfarçar, para dissimular a cena. É. E o tempo foi passando, ali foi, deu 6, deu 7, deu 8, deu 9, uma movimentação na rua. Né? Por volta de 23h40, 23h50, né? O Fabrício, que é o filho da investigada, ele foi para dentro de casa, foi para lá tomar banho. No momento que o Fabrício estava tomando banho, a investigada, ela tinha que resolver a situação na mente dela. Ela pega, na verdade, a Amanda, que estava lá no quarto da Maísa, dormindo, pega a Amanda, o corpo da Amanda, que a Amanda já estava morta, eu vou te explicar por que eu tenho certeza que a Amanda já estava morta, pega a Amanda, que já estava morta, volta lá na área de serviço, né, e de lá atira a Amanda novamente. Aí a Amanda cai novamente lá. Aí por isso que os vizinhos falam que ouviram um barulho de algo, aí a Amanda foi, aí o corpo da Amanda foi localizado. Por que nós podemos afirmar que a Amanda, por volta de meia-noite, já estava morta? Nós comparecemos no local, com o perito, com o médico legista. Os sinais de morte que ela já apresentava, né, ela já tinha enrijecimento, inclusive com sinais de hipostase, entendeu? Então, assim, ela já estava morta por volta de meia-noite, em torno aí de 6 até 8 horas. As causas da morte também estão sendo investigadas, uma vez que a versão da investigada, né, ela não bate com a prova objetiva que está sendo produzida. Né? Ela alega, na verdade, que foi um acidente, mas existem elementos objetivos que foram colhidos no local que demonstram que a Amanda, ela foi jogada, não foi acidente. Não existe resquício de balde que tenha sido utilizado para as crianças destinadas, nada disso. Né? A investigada, ela tentou, ela modificou a cena do crime. O que, ela fez? Para tirar, na verdade, a presença da Amanda do interior de sua residência, ela pegou os danoninhos que elas tinham tomado mais cedo, mais precisamente, né, danoninho iogurte da marca Trevin, tipo danoninho, né, juntamente com a boneca da Amanda, né, o chinelo da Amanda e a calça da Amanda, jogou no lote do lado. Né? Ou seja, ela tentou de toda forma dissimular a presença da Amanda. Né? E, na verdade, a causa mortes. A causa mortes, ela já está sendo apontada como uma possível esganadora. Ela é com acidente. A Amanda não morreu, nós podemos afirmar nesse momento que a Amanda não morreu de queda. Né? Ela foi esganada, podendo existir outra causa também que possa ter contribuído pela morte, que não a queda. Né? Então nós estamos aguardando aí. Sinais? Existem sinais de esganadura no pescoço dela. Então a princípio a
passado contou essa versão, que foi um acidente. Foi um acidente, um acidente. Bala de adrenalina folurina caiu, desequilibrou. Perfeito. E depois pegou esse corpo novamente e deixou. Voltou, foi lá no quintal, pegou o corpo, subiu as escadas, voltou lá para dentro de casa com o corpo, carregando o corpo, né? E ficou lá esperando para decidir o que ela ia fazer em razão daquele acidente. Né? Ela alega que é acidente, só que as evidências, a polícia não pode afirmar que não foi um acidente, que a Sara, de fato, ela quis matar a Amanda. Conversaram com a filha dela, de 5 anos, para ver se a Amanda realmente tinha. Na verdade, ela não tem condição de ser ouvida nesse momento. A gente vai no curso de investigação até avaliar, né, a necessidade ou não, né, de oitiva, mas porque é uma criança de 5 anos, né, então nós estamos avaliando. Tem sim, a conveniência da sua de entendimento aqui. Sim, a informação. A Sara, lá no bairro, era tida como uma pessoa, né, de convivência difícil, né, com vários problemas, gosta de brigar com o vizinho, não aceita, quer as coisas do seu jeito. Tanto é que ela já tinha, inclusive, discutido com a mãe da Amanda. Eles estão lá, de brincadeira, de criança na porta. Chegou a reclamar, na verdade, com a mãe da Amanda, que a Amanda estava subindo no portão da casa dela, que ia estragar o portão da casa dela. Então, ou seja, né, ou seja, demonstra, na verdade, um comportamento antissocial da Sara. Né? Então, né, o motivo aí, né, aí apontando a motivação, nesse momento, ela caminha, na verdade, com um desentendimento entre a mãe da Amanda com a Sara, onde a Sara quis se vingar da mãe através da filha, né?